Vocês, eu espero que sim. Comecei mais um vídeo aí, né? Vocês já viram algumas imagens. Simbora para mais uma tarde. Que Deus abençoe o nosso dia. Hoje é quinta-feira. Vou mostrar um pouquinho do que foi acontecendo aqui para vocês. Vocês viram aí que eu já tirei ovos, né? De lá do galinheiro, mas já tem mais. Porque eu vi elas gritando novamente e a gente colocou mais algumas, né? Então, umas estão pondo na parte da manhã e outras na parte da tarde. Aí daqui a pouco eu vou lá pra ver se tem. E se tiver, eu vou tirar e vou mostrar pra vocês. Graças a Deus, depois que a gente colocou as galinhas lá, elas estão se adaptando super bem, estão botando todos os dias. Até aquelas que não tava botando, agora começaram, né, a botar. E é isso, né? Produzindo aí. Cheguei, aí tava aqui dando uma organizada na casa. Lavei muita roupa, muita, muita, muita roupa hoje. Aí já tá tudo estendido ali. Aí agora eu vou bater um bolo pra gente tomar de café da tarde, como vocês sabem, né? Toda tarde tem que ter aquele cafezinho. Também vou mostrar pra vocês uma comprinha que eu fiz e que chegou e foi pro quarto das meninas. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês e vou mostrando um pouquinho dessa tarde aí de quinta-feira. Então, simbora pra mais um dia. Pra mais um dia, não, pra mais um vídeo, né? Pra mais uma tarde. Como vocês já estão cansados de saber, né? Por aqui tá um sol para cada cabeça, ó. Tá assim hoje. Para quem pergunta, gente, que sempre pensa que esse pé de árvore aqui, ele morreu, né? Mas na verdade não, ó. Ele cai todas as folhas e depois ele começa a brotar as folhas novamente. Aí tá assim, ó. Agora, aí tá começando. Daqui uns dias ele vai estar todo florido, viu? Aí pra cá tá assim também, ó.
Aí lavei bastante roupa, tá estendida ali fora. Vou lá no galinheiro das galinhas pegar os ovos agora e também vou bater um bolo, como eu falei, pra gente tomar um cafezinho da tarde. Eu vou bater um mini bolo, um bolinho pequeno, pra gente tomar um cafezinho. Mas tá assim, ó. Na câmera não dá pra ver, mas você olhando assim, chega a tá tremendo, sabe? De tão quente que tá. Deixa eu mostrar pra vocês o tanto de roupa que eu lavei, ó. Lavei aqueles de ali, são de manhã. Aí lavei aqueles. Os panos de prato que tá estendido aqui. Aí ali, ó, pra aqui, pra trás, como que tá? Ali na frente, tá lotado de roupa. Só que como o sol tá muito quente, no instante seca. Aí, né? No instante a gente põe, dobra, porque tá bastante quente o sol. Agora eu vou aqui entrar aqui pra ver se elas botaram mesmo ou só foi barulho, né? Porque tem vezes que elas ficam fazendo bastante barulho. E elas acham bom aqui, ó, porque tem sombra, né? Aí, ó, aí elas ficam assim, aqui, ó. Tudo aqui, por aqui. E elas sempre põem ali embaixo. Foi ali que eu tirei os ovos. E agora eu vou ver se tem mais. Ah, já avistei que tem ali. Aí eu vou tirar. Ó, parece que tem cinco botando agora. Vamos ver se é isso mesmo. Olha aqui, ó. Que riqueza. Tá vendo? Mais três. Então significa que tem cinco botando, né? Vou tirar agora. Esses três aqui, ó. É, antes eu tirei dois e agora três. Aí já faz cinco. Então tem cinco galinhas botando ovos pra gente aqui. Então tudo que elas querem é um local amplo, né? E foi isso que já era pra gente ter feito há muito tempo. Porque aqui tem a sombra do pé de árvore e também tem terra solta, que é o que elas gostam. Aí agora tá assim, ó. Estão produzindo, né? Dando lucro. Como eu falei, aqui tem tudo o que elas gostam, né? Ó, porque tem a sombra desse pé de árvore aqui, ó. E tem sombra desses pequenos, assim, ó. Aí elas ficam tudo deitada por aqui, ó. Tá vendo? Tão fartas que eu coloquei milho, elas não comeram tudo. Aí tem terra solta pra elas, ó. E é bem maior. Aí daí é o que elas gostam. Agora eu vou colocar eles ali junto com os outros. Ó, por aqui tava aqui dando uma organizada. Aí tá assim. E agora eu vou levar os ovos pra cá, ó. Ó, aqui, esses aqui nós chamamos de ovo azul. Não, na verdade eles não são azul, eles são meio verde, né, ó. Ó, mas a gente chama de ovo azul. Aí tem esses aqui, ó. Acabei de organizar a casa, como eu falei. Aí tá só levantada ali por causa do vento, mas ó, tá organizado por aqui a sala. Ó, tá assim. Agora eu vou mostrar para vocês o que que chegou. Pessoal, o pacote tá aqui. Eu acho que vocês já devem saber o que que é. Eu vou abrir agora para mostrar para vocês. Vou abrir aqui e já volto, mas tá aqui, ó. Pacote rosinha, então dá. Vocês já estão sabendo o que que é, né? Mas aí eu vou. Pois é, minha gente, chegou a cabeceira, né, que eu comprei a princípio para o quarto que eu dormia, que era para mim. Porém, Ingrid, quando soube que eu comprei, ela preferiu: ah, mamãe, me dá o quarto, eu quero ficar com a cabeceira, eu quero ficar com a cabeceira, é rosinha do jeito que eu quero. Então, o que que eu fiz? Troquei de quarto com ela, voltei para o quarto antigo que eu dormia e ela ficou com o pequenininho, que é esse que eu tô, a cabeceira, porque eu tinha comprado oito placas dessa, e daí só dava para esse quarto aqui, porque para lá eu quero comprar mais quando eu for comprar, então só dava para esse quarto. Aí o que é que eu fiz? Não, tá bom, então deixei ela com a cabeceira e com o quarto com tudo e voltei para lá. Aí ela é assim, gente, eu já tô apaixonada por ela. Aí vem a fita dupla face não, esqueci o nome dessa fita. Não sei se é dupla face, não sei. Aí, que é a mesma que veio ali no painel. Eu vou tentar colar aqui, mas eu acredito que não vai segurar muito. Aí, quando eu for na rua essa semana, eu compro essa fita aqui e termino de colar.
Mas eu vou colar só para ver como que fica, porque eu tô ansiosa. Oi, pessoal. Já é outro dia por aqui, sexta-feira. Ontem eu não consegui mais gravar nada para vocês. Aí agora fui pegar o vídeo para editar e resolvi conversar um pouquinho com vocês. Sobre a cabeceira, eu colei ela, só que eu não mostrei. Vou mostrar no próximo vídeo, vocês verão. Porque ontem, quando eu fui colar, por aparelho aqui dessa casa, elas não são totalmente lisinhas, não são emassadas. Então, meio que a fita que veio, que foi a fita 3M, foi pouca, né? E também não pegou todas as placas. Teve placas que pegou, teve placas que não. Aí daí eu deixei pra lá, fiquei louco com raiva, porque não tinha pego. Só que Dorinha foi numa vila aqui que tem perto e lá vende cola quente. E ele trouxe a cola quente pra mim colar. Só que daí quando ele chegou, já era tardinha, sabe? Já era assim, umas 5h30, já tava meio que escuro. Aí não dava pra mostrar pra vocês. Aí por isso que eu não gravei, né? Aplicando, nem nada. Mas eu apliquei, só que agora as meninas estão lá assistindo e eu quero subir esse vídeo, porque hoje já é sexta-feira, né? Como eu tava gravando ontem. E a gente vai sair daqui a pouco. Então, eu já quero gravar essa tarde de sexta-feira para vocês também. Só que em outro vídeo. Mas para isso, eu preciso subir esse pro canal para liberar, para poder gravar o outro, sabe? Mas é isso. Eu também queria aqui responder uma pergunta. Uma pergunta não. Uma crítica construtiva, vamos dizer assim, de uma menina lá, e eu não fiquei nem um pouco chateada por conta disso, tá, gente? Eu só quero explicar aqui. Que ela falou que gosta de músicas. Eu já recebi algumas outras outros comentários desse tipo também. Que ela falou que as músicas estão ficando enjoativas, sabe? E teve outra menina que falou assim também, que além de enjoativas, gostam das músicas. Daquelas músicas que tem voz e tal. Só que daí, gente, deixa eu explicar pra vocês que por ser enjoativa é porque eu não posso colocar uma música muito acelerada, né? Num vídeo que é de roça, que eu gravo aqui, vocês sabem, é a minha rotina no sítio. Então, tipo assim, é mais música clássica, que tem essa pegada de sítio e tudo mais. Né, para não ficar desproporcional. E essas músicas, elas são praticamente assim no mesmo ritmo, sabe? E também são livres de direitos autorais. O YouTube, ele é muito rígido quanto a isso, sabe? Se a gente colocar um vídeo que tenha qualquer coisa, qualquer fundo, que tenha, que venha ali acusar nas diretrizes, esse vídeo nosso, a gente não gera receita com ele, sabe? Então, por conta disso, eu não posso colocar todas as músicas. Se eu pudesse, se tivesse assim, no meu controle e pudesse, eu colocaria louvores belíssimos nos meus vídeos, né? Mas, né, a gente não pode colocar música assim nenhuma que seja de. Que tenha direitos autorais, né? Porque todos aqueles cantores que eles fazem a música, que eles gravam a música, eles pedem ali os direitos autorais, né? Então, assim, se eu colocar, eu vou gerar receita ou seja, vou gerar, né? Pra pessoa, o dono da música, e não pra mim que sou quem tô criando o vídeo. Então, por isso que eu não coloco, assim, as músicas que vocês querem ouvir. Tá bom? Enfim, gente, é isso. E, tipo assim, tem músicas que você coloca. Só que, tipo assim, pra gente conseguir colocar essas músicas que são pagas, a gente tem que pagar um valor alto, né? Então, assim, fica bonito no vídeo, mas. Tem que pagar. E agora, gente, eu não vejo necessidade para isso, tá bom? Então, as pessoas que realmente gostam dos vídeos, que realmente gostam de assistir, não é por conta de uma música que vai deixar de assistir o vídeo, né? Mas enfim, tá bom? Então é por isso, tenham paciência, né? Que daí é por isso que muitas vezes eu não gravo todos os dias para postar todos os dias, porque as pessoas, eu tenho medo das pessoas achar que fica repetitivo. Porque veja só, a minha rotina ela é uma só, todos os dias. E eu não gravo aqui além da minha rotina. Eu gravo a minha rotina diariamente. Então, tipo assim, tem coisa que eu fico com medo
de colocar e vocês não assistirem, por ser todos os dias a mesma coisa. Então, por conta disso, muitas vezes eu me privo de gravar, de compartilhar aqui com vocês, para não ficar enjoativo, tá bom? Então é isso. Daqui a pouco eu vou me organizar, porque hoje é sexta-feira já, né? E a gente vai na feira, hoje à tarde. Mas aí eu vou mostrando para vocês no próximo vídeo. E eu já vou encerrar por aqui, que espero que vocês tenham gostado, que Deus abençoe poderosamente a vida de cada um de vocês. E até amanhã, se Deus quiser.